Fala galera do canal Rolo Cassete, vamos fazer mais um vídeo falando de filmes de ufologia. Faz tempo que não fazemos esse conteúdo e esse conteúdo está de volta. Lembrando que esse conteúdo sempre aí é uma sugestão do canal Outro Mundo, do meu amigo Marcos. Vai subir aqui para vocês verem nos cards o canal Outro Mundo, é um canal bem legal sobre esse mundo de ufologia. Então se inscrevam lá nesse canal e vamos para o vídeo. Fizemos um vídeo anterior sobre esse tema, que é o vídeo de A Chegada. Quem não assistiu, A Chegada também é um filme que está no Netflix. E a gente fez a resenha dele, vai subir aqui nos cards também. E dessa vez vamos falar do filme Vida. O filme Vida é um filme de 2017. O diretor é o Daniel Espinosa, que faz um bom filme. E ele traz no elenco o cult Jake Gyllenhaal, que fez Donnie Darko, por exemplo. E traz um ator já meio besterol, que é o Ryan Reynolds, que fez filmes como Deadpool. E traz também a Rebecca Ferguson no elenco. Então é um elenco bem variado e atuações bem interessantes. O filme traz 6 astronautas dentro de uma nave que eles estão estudando ali sobre células conseguidas de outro planeta. E dentro delas parece que tem um ser que tem vida, de um ser que é uma vida, primeira vida descoberta fora da Terra. Então existe aí no mundo inteiro um concurso para descobrir qual que vai ser o nome desse ser. É escolhido o nome de Calvin, e Calvin é esse ser que fica dentro da nave sendo estudado por esses 6 astronautas de etnias diferentes. Então isso vai acontecendo no filme, e o filme vai tomar outras proporções quando Calvin começa a mostrar a sua parte um pouco mais maléfica, e o Calvin pode atacar os tripulantes daquela nave. Então o filme começa a ter uma tensão maior, se tornar um pouco terror, e o Calvin vai crescendo aos poucos no filme, crescendo, que eu digo, é de tamanho mesmo, em proporção. Ele vai sofrendo uma mutação ali no meio do filme, e o filme é um filme realmente muito interessante. Destaques pontuais: a atuação de Jake Gyllenhaal, sempre muito bom ator em todos os filmes que participa. Rebecca Ferguson também faz uma atuação excelente, e o filme, ele realmente é um filme diferente desse gênero. O filme gênero ficção, ele geralmente não tem muito plot twist, mas esse tem um plot twist lá pro final, que é muito bom. O grand finale desse filme vale muito a pena. Não posso falar para não dar spoilers, mas é um filme que revoluciona ali um pouco esse tipo de filme de ficção científica, colocando ali um plot no final e dando margem para talvez uma continuação desse filme. O filme Vida tá mamão com açúcar, tá no catálogo da Netflix. Então se você tiver de bobeira nessa quarentena, procura o filme Vida e você vai assistir um bom filme que consegue te prender o filme todo, a partir do momento que o Calvin, que é o extraterrestre ali dentro, consegue atacar os tripulantes da nave. E lembrando que ele pode ser que seja um ser que consiga viver muito bem na Terra. Então um dos medos dos tripulantes é que ele chegue à Terra. Então tentam deixar ele ali na galáxia, que ele não consiga vir para a Terra. Essa é a missão desses tripulantes. Depois que eles são atacados, a missão deles não é mais estudar nenhum ser. É só fazer com que esse ser não traga riscos maiores para a humanidade. Então o filme realmente muito interessante. Fica a dica para assistir o filme Vida, que está em cartaz na Netflix. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no nosso canal, deixe seu like, ative o sininho. E até o próximo vídeo. E vamos falar mais pra frente de outro filme de ufologia. Valeu, galera!